Satatanushaktam Ashishakaya Prashitam Ashesham Autsukyamoharatidam Jagana Yopurvavaidyaya Namostu Tasmai Yopurvavaidyaya Namostu Tasmai Yo purva vaidyaya namostu tasmai Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Namastê. Bem-vindos a mais uma aventura de Ayurveda, nosso quarto Jai Namastê. Já fizemos o nosso yoga para Vata de manhã cedo, Shankara Kshalana. Grandes aventuras. Muito nada no meio do caminho. E agora a gente vai falar sobre um dos temas mais importantes do Ayurveda, com todos os outros, que é o tema do sono, Nidra. O tema do sono que a gente vai estudar aqui hoje é um aspecto que é considerado um dos três pilares fundamentais do Ayurveda. Para quem quiser saber, a palavra é Nidra. Ela não é Nidra, ok? No geral, vocês vão ver escrito com Nidra. Mas esse A tem um som de A, que nem do Ayurveda, ok? Então, no Ayurveda, o Nidra é Nidra, certo? No yoga também. Bom, então, a gente tem três pilares no Ayurveda fundamentais. O primeiro pilar considerado é chamado de Ahara. E Ahara é considerado toda a tua alimentação. Não só a tua alimentação do que você comeu, mas a alimentação de tudo que você ingeriu através dos seus sentidos. Ok? A-H-A-R-A. Ahara. Ok? O segundo pilar é chamado de Nidra. N-I-D-R-A. E aí em cima desse A tem um traço, não é exatamente um tio, é um traço. Esse traço em cima significa que a vogal é longa. Nidra. E no caso do A, o A curto é A, tipo. A palavra que vocês normalmente chamam de vata é vata. Então, o A, ele tem dois sons, o som de A e o som de A. Então, é Nidra. Então, é Ayurveda. Ok? Que está relacionado aqui o que a gente vai conversar com sono, mas não só em relação ao sono, todos os processos de restituição fisiológica, anota isso por favor, Nidra vai ser entendido aqui no contexto de restituição fisiológica. E o terceiro tópico desses chamados de Prayopastambas, os três subpilares do Ayurveda, como no geral isso é chamado tecnicamente, o terceiro é chamado de Brahmacharya, ou abrahamacharya, que é considerado a relação da sexualidade e do sexo em si. Então, classicamente, a gente no Ayurveda tem esses três componentes muito importantes. Prayo, aqui são três. Upastamba são pilares auxiliares. A ideia do Ayurveda é que Vata, Pitta e Kapha, teoricamente, são os pilares principais da fisiologia. E esses três pilares auxiliares ajudam Vata, Pitta e Kapha a funcionar de uma maneira adequada, que é Ahara, Nidra e Brahmacharya. Okay? Como o conceito do Brahmacharya é um conceito largo, eu espero poder ver isso em um outro Jai Namastê, porque algum dia chegamos lá. Mas, por enquanto,
A ideia fundamental daqui a gente hoje é entender o porquê que o Nidra é tão importante. Então anota isso daí. Viver cansa. Isso mesmo, Viver desgasta, que é a palavra adequada para isso. Ok? Você falar, você respirar, você comer, você fazer xixi, você fazer atividade física, você simplesmente dormir, qualquer uma dessas coisas desgasta a fisiologia. Ok? E no Ayurveda a gente dá muita importância ao processo de manutenção da vida, que é, digamos assim, a fogueira queimando lenha. A gente vai fazer a fogueira e a fogueira queima lenha. E tem esse processo que a gente chama de Agni, que é o processo de cuidar da digestão, etc. e tal. Mas de vez em quando a gente precisa limpar a fogueira, que é o processo de excreção, que é o apana, que a gente estava conversando hoje de manhã, dos exercícios de evacuação. E o outro é o aspecto de você parar o carro na oficina em algum grau para que faça uma revisão geral. E o sistema que mantém a vida possa ser reconstruído. Ok? Então, dentro dessa analogia, você tem um carro. E você vai, no geral, você está botando gasolina, você está andando, está levando mecânico, etc. e tal, ok? Então, esse é o consumo corrente do carro. E quem está cuidando desse consumo corrente é o processo metabólico. Só que, de vez em quando, você precisa consertar, você precisa regenerar o processo metabólico. Não só o do estômago, etc., mas do corpo todo. E esse é o ponto fundamental. No Nidra é onde o seu corpo se refaz. No Nidra é onde o corpo se refaz. Não só o corpo, a mente também. No Nidra é onde o corpo e a mente se refazem. Ok? Então, todas as pessoas que têm algum tipo de distúrbio, problema, prejuízo em relação ao sono, ao Nidra, elas têm um problema de reconstituir a fisiologia. E, basicamente, elas estão morrendo, ou eles, mais cedo do que necessariamente precisava ser. Ok? Então, basicamente, a ideia do Ayurveda é que para você não envelhecer precocemente, você precisa ter um bom sono. Por isso que bebê cresce, porque bebê dorme pra caramba. E no processo de dormir é onde o corpo tem as condições necessárias para se refazer e quando está na época de crescer, crescer. Ok? Então, pro Ayurveda, a gente precisa cuidar do nosso sono, porque o sono é o lugar aonde o corpo tem mais capacidade de se refazer. Quando você está acordado, quando você está sob a influência de Surya, sobre a influência da energia Yang, sobre a influência da energia do Sol, o seu corpo está num perfil mais catabólico. Ele está mais capaz de transformar impressão em estímulo. Ou seja, ele está mais capaz de transformar comida em energia para ser gastada no músculo. Quando o seu corpo está dormindo, ele no geral deve ter três características importantes. Ele deve ter a característica de ser suficientemente fresco, suficientemente untuoso, suficientemente metabólico. Então, a gente tem três características que são importantes para o corpo se refazer. Ele tem que ser chita, SH e com um tracinho em cima, TA. Tem outro S que é pontinho em cima, mas por enquanto eu não vou encher o saco de vocês com isso. Esse chita aí, por enquanto a gente só está focando que o som é isso, chita, ele significa que você, no geral, por exemplo, quando está numa situação muito quente, muito quente, muito quente, você não consegue dormir direito, verdade? Verdade. E quando está numa situação muito frio, muito frio, muito frio, você não consegue dormir direito. Ok? Então, para você dormir direito, o corpo ele tem que estar fresco. Muito quente. Ele não pode estar muito frio. Ele tem que estar fresco. Ok? Então, se por exemplo você dorme, teu pé fica gelado. Teu corpo não se refaz. Se qualquer parte do seu corpo fica gelado durante a noite, teu corpo não se refaz. Daí a importância de passar aquele olhinho no solo do pé, etc. Outro aspecto.
É que na perspectiva do Ayurveda, a gente é uma bola de óleo, desde o momento que a gente foi fecundado na barriga da mamãe, até o momento que a gente morreu. E essa bola de óleo, ela é o que é responsável por manter a gente com as articulações funcionando, com o intestino funcionando, com o cérebro funcionando, com os sentidos funcionando. Então, na perspectiva ocidental, a gente é uma massa de carbono ambulante, certo? Não foi isso que a gente aprendeu na nossa aula de química? Sim? Mas para o Ayurveda, a gente é uma bola de óleo. Ok? Enquanto essa bola de óleo está em expansão, a gente chama isso de idade kapha. Até 25 anos, 30 anos no máximo. Enquanto essa bola de óleo está estável, a gente chama isso de idade produtiva, etc. Que é mais ou menos os nossos 25, os 55, 60, por aí. E quando essa bola de óleo começa a ressecar, essa é a fase pita. Quando essa bola de óleo começa a ressecar, olhos vistos. E é muito difícil manter esse óleo no lugar. Isso a gente chama de idade vata. Por isso que no Ayurveda a gente faz oleação, a gente cuida para que essa bola de óleo ela não se perca de uma maneira rápida demais. Ok? Porque para o Ayurveda a longevidade requer que a sua bola de óleo fique bem protegida. Não é só o seu joelho que fica ranjando. Para o Ayurveda, envelhecimento é que tua bola de óleo ficou ressecada. Ok? Então, para a gente de noite restituir o corpo, a gente precisa que a gente tenha um mínimo de oleosidade no sistema para que ele possa ser refeito. Essa oleosidade ela deve ser entendida numa mistura de água e óleo, não só óleo. Okay? Você poderia pensar na perspectiva ocidental como um plasma, etc. e tal, mas, basicamente, a gente precisa ter um grau de umidade, moisture. A gente não pode estar muito ressecado, porque se é ressecado a gente vira múmia, a gente morre, ok? Então, o segundo aspecto de noite que a gente precisa ter para a gente se regenerar, além do frescor, é ter esse grau de umidade, umectância, untuosidade, para que o corpo possa ser refeito, ok? Como a lua. A lua traz frescor, a lua traz orvalho, ok? E como a gente está na Páscoa. A lua cheia, ela também traz luz, ela também traz, nesse sentido, fogo. Ela traz capacidade metabólica. Quando a gente tem uma lua cheia, a gente vai fazer um luau. Quando a gente tem lua nova, quase ninguém sai de casa, certo? Então, a ideia do Ayurveda é que os três aspectos que a gente precisa para restituir o nosso corpo, seja dormindo, seja fazendo uma massagem, qualquer coisa que seja, é Shita, Snigda. Snigda se escreve com S-N-I-G, Snig, D-H, eu acho que é Snigda, tenho quase certeza. Esse Snigda representa esse balanço de água e óleo adequado dentro do nosso sistema. Da mesma forma como no nosso corpo, no nosso carro, a gente tem a água para refrigeração, a gente tem o óleo para refrigeração. Esse conceito é o conceito do Snigda, senão o carro fica quente. Ele para de funcionar adequadamente. E o conceito 3, que é a Agneia, é a capacidade, A-G-N-E-Y-A, Agneia, é a capacidade do corpo exercer as funções fisiológicas que são necessárias para que aquele Snigda, aquela massa de óleo, seja incorporada no nosso sistema de uma maneira definitiva. Ok? Seja absorvida, seja digerida, etc. E tal. Então, isso significa que no Ayurveda, essas três características, elas têm uma tendência a funcionar melhor quando a lua está presente, não quando o sol está presente. Então, de uma maneira simples, quando a gente tem sol presente, a gente está no perfil catabólico. Quando a gente tem lua presente, a gente está no perfil anabólico. Ok? E a ideia do Ayurveda é que a gente, tendo um bom sono no período da lua, faz com que a gente tenha maior qualidade de vida. Principalmente se você vai dormir com as galinhas e acorda com o galo. Mas isso já é um outro tema. A gente vai chegar a ele já já. Alguma dúvida até aqui? Alguém quer fazer alguma pergunta?